Boa tarde a todos. Estamos aqui, uma parte da direção aqui do nosso evento que aconteceu nesse fim de semana, nos dias 2 e 3 de setembro. Um evento grandioso e também grandioso também em alguns probleminhas. Mas estamos aqui reunidos para poder prestar os esclarecimentos e tirar a dúvida das pessoas, porque como dito, nesse fim de semana teve muitos zum-zum-zum, muita faladeira, muitos vídeos, e hoje nós decidimos nos reunir para poder prestar um esclarecimento para a população e para as pessoas que não sabem como tudo aconteceu. Eu darei meu depoimento aqui, como tudo aconteceu, na parte de montagem. Tom está aqui com o Luiz, que eles fazem parte da montagem, é o setor deles, né? É uma responsabilidade mais de Tom e do irmão Luiz aqui, que também é membro, né? E assim, teve muitas confusões, principalmente a confusão do show de Edson Gomes. Tudo começou, eu vou dar meu esclarecimento, aqui também em breve, para não ficar muito longo o vídeo. Tudo começou no Santo Antônio. No Santo Antônio eu coloquei a vinheta da nossa festa, e como o Santo Antônio estava muito agitado, muita gente, tinha entre os foliões, tinha uma pessoa da Bahia Tursa lá. No dia seguinte, essa pessoa foi fazer refeição lá no restaurante, acompanhado com Murilo de Dr. Hernani. Aí Murilo falou assim, é esse o rapaz que faz o evento. Aí o cara falou assim, é você? Eu falei, sim, sou eu. Ele falou, você tem coragem, hein, rapaz? Você fez um anúncio lá com uma multidão daquela, colocando aquelas coisas. Eu falei assim, não, o nosso evento, ele também é grande também, ele também, não é essa mesma quantidade de pessoas, mas o nosso evento também é muito grande. Aí ele falou assim, olha, a gente tem condições de lhe ajudar. Aí eu falei com ele assim, nossa, seria o maior prazer o senhor ajudar a gente a fazer esse evento, a gente está precisando. Aí eu falei, como que o senhor poderia estar ajudando? Ele falou, com a banda, a gente pode estar ajudando com banda. Eu até sugeri, eu até falei para ele, uma semana antes do evento nosso, é o Festival de Inverno de Vitória da Conquista. E lá tem bandas boas, já que a Bahia Tussa ajuda lá também. Quem sabe não dá certo você colocar algo que tenha lá aqui pra gente. Aí ele falou assim, quem seria? Aí eu falei assim, olha, uma pessoa que atrai muito público é Edson Gomes. Aí ele imediatamente, ele meteu a mão no bolso, tirou um cartão e me entregou um cartão. Olha, você vai entrar em contato comigo a partir daqui uns 10, 12 dias você entra em contato comigo, porque eu vou estar fazendo a região de, não sei se, não me lembro, não me recordo, não sei se falou Pernambuco, algo assim. Ele falou que ia tá para lá, que ele estaria para lá. E que quando retornasse à Bahia que eu entrasse em contato, ou uma pessoa entraria em contato comigo. Eu fiquei muito feliz. Comentei com minha esposa. Falei, olha, vai ter coisa boa nesse evento nosso e tal. Aí vim para casa. Quando estava já em casa descansando, eu recebi uma ligação do meu amigo Romildo. Romildo me ligou dizendo assim, que ele me chama de Dequinha, meu neguinho. Olha, não se preocupe não. O seu pedido já foi aceito. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Eu fiquei muito feliz. Daí então, a gente começou a aguardar para ver o que acontecia, e as coisas realmente começaram a acontecer. A ligação prometida foi feita, o rapaz entrou em contato, né? E eu já comecei a ficar esperançoso. E daí então, eles marcaram uma reunião para poder decidir a data, né? Decidir, e foi fluindo, foram passando os meses. Foi passando os dias, 15 dias, 20 dias, e a gente foi entrando em contato. Bom, tal dia vai ter uma reunião.
A reunião aconteceu. Aí, nessa reunião, ficou marcado, acordado de entrar em contato com o cantor. Eu não, para falar a verdade, eu não sei como o Maurício entrou nessa, né? Eu não sei como ele entrou, mas eu sei que Ron me pediu para fazer, tipo assim, alguns comentários sobre Maurício, para poder falar que ele estava ajudando e tal. E realmente foi dessa forma que a gente foi trilhando essa vinda de Edson Gomes até aqui. Daí em diante, foram marcadas várias reuniões com eles lá, e eu daqui esperando, mas mantendo o contato com o Romilton. Então, desse dia que eles fizeram a primeira reunião, o meu contato já não era mais com a pessoa da Bahia Tussa, que agora me falha a memória, eu não estou me lembrando o nome dessa pessoa. Meus contatos começaram a ser com Romilton e Maurício. Aí, sempre eles falavam, eu ligava e falava assim, ó, entrei em contato com o empresário, ele vai vir tal dia. Entrei em contato com o Ciclano, ele vai vir, vamos marcar. Só que eu sempre tive uma preocupação de pedir para eles uma coisa. Sempre eu falava assim, cara, por favor, manda esse cara mandar, botar na agenda dele, porque quando eu falar que Edson Gomes vai vir para aqui, as pessoas vão olhar na agenda. Então, como a gente já tem um evento que já é, de uma certa forma, já reconhecido, já um evento que todas as pessoas gostam, então a gente não quer ter falha, entendeu? Veja se você consegue que ele coloque na agenda, e sim, aí eu vou divulgar. Aí, não, moço, fica tranquilo, tal. E assim, eu gostaria de deixar bem claro que em momento nenhum, nem Ron e nem Maurício deixou de nos ajudar. Ele ajudou, sim, entendeu? Não deixou de ajudar. E assim eu vou prosseguir. Só que no dia dos pais, dois dias antes do dia dos pais, eu estava em uma reunião na escola, onde Romilton me fez uma ligação. Dequinha, seu negócio está certo, Edson Gomes está pago, entendeu? Fica tranquilo, pode divulgar à vontade, pode fazer seu comercial aí, Edson Gomes está pago. Eu falei, tá pago, mas tá pago. Aí já me mandou a lista de as reservas para fazer, já me mandou o material de camarim, já me mandou, eu fiquei muito feliz e alegre. Mas assim, na minha cabeça, como ele disse que já estava pago, para mim estava pago mesmo, que eu já estava recebendo ele já tinha me mandado o áudio do irmão de Edson Gomes falando para poder arrumar o camarim, que ele gosta de feijão sem tempero nenhum, que ele gosta de peixe, arroz do banco, salada somente de rúcula com alface, só salada verde e tal. Então, para mim, já estava realmente pago. Então, no decorrer do tempo, foi aproximando e eu fui fazendo as reservas do pessoal, até que um dia antes, dois dias antes do evento, eu tornei entrar em contato com Maurício. Maurício, e aí tá, o pessoal está chegando quando mesmo? Aí Maurício me respondeu que na sexta-feira, pela manhã, eles tomariam café aqui. E realmente, a banda veio. Até então, para mim, estava tudo tranquilo. Muito feliz e agradecido. Em momento nenhum, eu não fiquei... Na sexta-feira, como o dia do evento é um dia muito corrido para a gente, o que é que acontece? Eu fui lá, liguei no hotel, verifiquei se as reservas estavam ok, liguei para Gabriel, perguntei se estava tudo certo, Gabriel confirmou que sim, ele até me fez uma ressalva, Deca, a gente não pode segurar o café da manhã até muito tempo, porque as pessoas, as meninas aqui, precisam adiantar outros fatos, tal, beleza. Quando chegou meio-dia, eu quis um contato. Eu queria um contato para poder saber que hora que o pessoal vinha fazer a alimentação. E o pessoal veio fazer a alimentação. Eles chegaram por volta de quase 2 da tarde, fizeram as refeições,
O irmão de Edson levou a comida dele pro quarto lá, foi pro hotel. E ali, nesse período aí, eu fui me interagindo com o pessoal da banda. Inclusive com o filho dele, né? Com o filho de Edson. A gente conversou, tal, experimentou a cachaçinha. Falou de um rapaz que pegou ele para poder levar para conhecer a feira, conhecer alguns locais aqui, nesse período aí. Elogiou muito, falou que o rapaz fez bons elogios do nosso grupo, da nossa festa, elogio da minha pessoa. E ele falou assim: ah, rapaz, eu já te conheço antes de lhe ver. Aí eu falei: que bom, tal. E aí, tá, quando chegou umas três e pouca da tarde, eu fui fazer um comentário com ele. Eu queria saber se eles aceitavam, se estava querendo alguma segurança para poder chegar até o show, se precisava de uma pessoa ou duas para ficar em cima do palco ali. Eu fui saber para mim não dar, cometer nenhum vacilo. Aí, o irmão dele, vendo a minha gentileza, ele me chamou de lado. O irmão de Edson Lono me chamou de lado e me falou para mim assim: rapaz, você sabe do Maurício? Aí eu falei assim: não, eu falei com ele pela manhã. Eu falei com ele pela manhã, perguntando se que hora vocês poderiam estar chegando. E ele falou que ele estaria aí também pela manhã. Aí ele falou: não, porque o Maurício ficou de ver a gente lá no hotel e ele não foi até agora. Aí eu falei assim: não, é porque... é muito corrido e eu não tive mais o contato. Aí ele falou assim: ó, rapaz, procure Maurício para ele poder entrar em contato com a gente, viu? Liga para ele, tá? Eu falei: tudo bem. Até então, eu vim. O rapaz ficou por lá de fora. Eu vim, trabalhei um pouquinho e voltei de novo para conversar, né, a respeito. Aí ele falou assim: ó, rapaz, deixa eu te falar. O show de Edson não tá pago, não. O show de Edson está faltando. Ali, daquele momento que ele me falou isso, eu já não estava mais assim, as pernas deu uma tremida, né? Porque eu sabia que o show estava pago, porque eles falaram para mim que o show estava pago, entendeu? Aí eu falei: como assim? Como não está pago? Mas o Maurício falou que o show de vocês está pago. Ele falou: tá, não está pago. Aí eu falei assim: mas eu vim perguntar para o senhor que hora que o rapaz pode pegar vocês lá para passar o som. Aí ele falou assim: a gente não vai passar o som. A gente só vai passar o som depois que receber o dinheiro. Aí, nesse momento, eu não vou mentir, eu vou ser franco. Eu já vinha dias sem comer direito e sem dormir. Eu abandonei a lanchonete, eu vim para casa. Eu chorei muito, eu vomitei sem ter nada no estômago. Foi difícil para mim. Eu, motociclista chegando a todo tempo, eu não estava lá para receber. Eu não sabia o que fazer. Eu não sabia como ir para a praça, até que eu liguei para Tony, falei: Tony, como é que tá aí? Ele falou: não, tá beleza, tá tranquilo aqui, pode ficar aí recebendo o pessoal. Eu falei: moço, o cara falou que Edson Lono não vai tocar, não. Eu falei: meu Deus, ô Tony, o que é que a gente vai fazer, Tony? E agora, tanta gente que tá saindo de casa para vir para aqui, vai assistir esse show. E como é que a gente vai botar a nossa cara lá, velho? O que é que a gente vai fazer, moço? A Tony falou assim: Deca, calma. Calma, calma aí que eu vou dar um jeito aqui. Eu vou lhe pegar aí. Eu falei: não precisa, não. E a minha ânsia de vômito era constante. E não saía nada, porque realmente não tinha nada no estômago. Me desculpa a emoção, porque realmente foi o que aconteceu. Eu não consegui raciocinar direito, não consegui fazer mais nada. Teve até um atraso na questão dos telões lá na praça por esse motivo, porque eu estava responsável por estar lá 6 horas para estar colocando os vídeos no telão, que já estava tudo pronto. Eu fiquei na noite anterior
Eu, Clebinho, eu, filho de Clebinho e Bill, nós ficamos até 3 e pouca da manhã tomando essas providências para. Eu sempre pedi a eles que não esquecesse de ninguém, porque esse evento estava muito cheio de patrocinadores, o pessoal queria muito esse evento. E a gente fez o evento. O evento foi lindo, a gente fez. Mas o que mais me machuca, um pouco, é a desconfiança. As pessoas acreditaram muito em mim, mas às vezes um ou dois não acredita. Há pouco tempo, agora antes da gente estar aqui reunido, eu vi um vídeo de um amigo nosso, de até um colega de colete, de lá, Diego Cardoso, falando do vídeo, que não foi. Que a gente não foi leal, que a gente não colocou o vídeo dele, que ele pagou pelo vídeo. O vídeo dele estava lá. O vídeo estava lá, rolando. Porque eram quase 270 patrocinadores. Depois que a gente fez uma live aqui, aumentou mais patrocinadores. As pessoas confiaram mais na gente ainda. Já confiava e apareceu mais de 10 patrocínios. E a gente fez os patrocínios dessas outras pessoas, incluiu os vídeos lá. O vídeo dessa pessoa, Diego Cardoso, estava lá. Mas parece que ele não estava muito satisfeito com a gente, desde a primeira live, porque quando eu fiz um agradecimento ao comércio de Paramirim, ele se sentiu meio que ofendido lá e me mandou até umas mensagens de desafeto. Mas tudo bem. Eu acho que a gente fez um bom serviço com os patrocinadores, a gente trabalhou legal. Eu acho que isso não vai interferir. Mas que fica o recado para essa pessoa, para ser mais humilde com as pessoas, para ser mais compreensivo, que no momento daquele. Não era momento de estar brigando, de estar falando com desafeto, ainda mais que essa pessoa é coletada como a gente, essa pessoa também participa da Irmandade, mas parece que só usa o colete para evento, porque parece que a Irmandade não tem nem um pouco. Mas tudo bem. Agora voltando ao caso de Maurício, como eu não subi no palco com mais de 10 mil pessoas para poder dar um esclarecimento? O que é que eu poderia falar, Maurício? Você me disse que a banda estava paga. A banda de Edson Gomes se encontrava na cidade. De meio-dia para tarde, tudo se despencou. O que é que eu ia chegar na praça lá, subir no palco e falar o quê? O que é que eu ia falar? Eu ia falar que o motoclube não quer o show? Eu teria que falar a verdade. Você me desculpa. Eu lhe agradeço no seu áudio que você colocou, que você deu xodó. Sim, deu xodó. Muito obrigado. Você foi o patrocinador master? Sim, fui o patrocinador master. Você pagou R$ 2.000? Sim, pagou R$ 2.000. Coloquei seu nome no outdoor de frente, na entrada da festa. Coloquei seu nome nos telões. Coloquei seu nome no palco. Coloquei seu nome em todos os banners que tinha na praça. Todos. Estava sua logomarca lá, patrocinador master. Você falou que investiu R$ 30.000 no nosso evento. Você pagou para Edson Gomes 20 mil, mas faltou 50. Você fala que eu sou mau caráter. Como mau caráter? Eu não sou mau caráter. Eu lhe agradeço de coração. Você foi uma pessoa muito boa. Você quis que o nosso evento funcionasse. Tudo bem, eu lhe agradeço, mas eu não sou mau caráter. Por que eu sou mau caráter? O que é que eu fiz para ser mau caráter? Eu não poderia subir no palco para mentir para 10 mil pessoas. Para falar o quê? Eu não tinha outra forma de não falar. E eu fui justo. Eu não citei seu nome. Entendeu? Eu não citei seu nome. Eu não falei que você não. Eu não falei em nenhum momento que você deu cano em nada, não. Eu só falei que o patrocinador não conseguiu pagar. As filmagens estão aí. Você pode voltar e olhar. Você, no final do vídeo, você fala que eu menti descaradamente. Como menti descaradamente? Isso aí. Eu não menti descaradamente, eu falei a verdade. Eu não poderia deixar faltar com a verdade no momento daquele. No palco, com as pessoas fantasiadas de Edson Gomes na praça, com bandeiras de reggae, com toucas de reggae, com cabelo postiço de reggae. Todo mundo esperando, uma multidão esperando, os barraqueiros, as barracas todas agitadas, o pessoal tudo esperando. Quando a primeira banda, eu estava rezando para a primeira banda não parar de tocar, para mim não ter que subir lá. Rezando a todo momento, ligando a todo momento para Silvio para saber se tinha resolvido, e Silvio nada. E Silvio me falou, conversou comigo, falou de como foi feito o trâmite, tudo, entendeu?
Aí você falou da questão de que não conseguia colocar o dinheiro na conta de Edson. Poxa, por que ele não botou o dinheiro na conta de alguma outra pessoa para que a pessoa retirasse esse dinheiro? Por que que não dividiu? Se tinha o dinheiro lá, por que que não colocou 10 mil em uma, 10 mil em outra para evitar que acontecesse isso tudo? Porque foi muito difícil para mim. Eu lhe agradeço de coração, eu agradeço Romilton de coração, porque Romilton foi realmente uma pessoa boa que tentou ajudar e tudo. Eu não estou aqui falando de desmerecimento. Eu estou falando da forma que foi colocada aí, que você colocou nos áudios aí. E assim, se eu soubesse que se eu falasse lá que Edson Gomes não ia fazer o show, que tanta gente ia querer pagar o show, eu teria feito isso no momento que o irmão de Edson, o empresário, falou que não ia fazer o show. Porque quando foi a cada 20 minutos eu ligava para ele como é que tá, e ele falou aí, até que teve um momento que ele falou que ele não estava aceitando realmente, você tem razão, ele não estava mais aceitando, não aceitava mais Pix, não aceitava mais nada, no nome dele. Ele já tinha falou que só queria dinheiro. E você falou a verdade, foi isso mesmo. Você tentou várias vezes também, você tentou antes, no trâmite, você tentou várias vezes fazer os trâmites corretos, tudo, mas no final de tudo foi inviável, porque já tinha, ele já estava estressado, ele falou que não era mais o mesmo show, que se ele subisse não era mais o mesmo show, que já estava estressado e que preferia ir embora. E por final, já eu descendo para a praça, o pessoal do hotel me ligou, falou assim, Deca, o pessoal está indo embora mesmo, você quer que eu diga alguma coisa para eles aguardarem? Eu falei, eu não posso, porque eu não tenho esse dinheiro. Se eu tivesse esse dinheiro, eu pagava esse show. Eu preferia... Se eu tivesse o dinheiro, eu preferia pagar o show do que passar essas 4, 5 horas aí que eu passei, que acho que foram as piores, foi até bem pior do que a perca da minha mãe, porque eu não sabia o que fazer, eu não sabia o que falar, eu não sabia como agir, eu não sabia de nada. E foi isso aí que ocorreu, né? As pessoas daqui da cidade estão fazendo mau juízo da minha pessoa, algumas pessoas estão achando que eu já teve até comentário que o pessoal que fez e queria pagar o show, que o dinheiro ficou para mim, que depois que Edson Gomes foi embora, que o pessoal um botou 50, outro botou 20, outro botou 10, outro 15. Mas não é verdade. Não é verdade. O que aconteceu foi isso aí mesmo. Não teve o show. Não é porque aconteceu isso ou aquilo, não. Foi o que aconteceu foi que não, o show não foi pago, foi pago apenas os 20 mil que eles usaram para poder vir, chegar até aqui com combustível e ônibus. O dinheiro dos 50 mil que estava restando, o empresário ficou um pouco nervoso porque ele ia ter que pagar a banda de qualquer forma, né? O pessoal que eles tinham que pagar as despesas de viagem, e aí ficou no vácuo. Mas, Maurício, eu não estou falando isso, Ron, não estou falando isso para poder desagradar vocês, de forma, né, incriminar vocês de forma nenhuma. Eu estou aqui falando a verdade para que as pessoas saibam como foi que aconteceu. Porque até então o que está prevalecendo aí foi o que Maurício falou, que eu sabia a todo momento que Edson Gomes não tinha... Não, o que você passou para mim, Maurício, foi que você tinha pago o show de Edson Gomes e você tentou ajudar, e eu fico agradecido por você ter tentado me ajudar, trazer Edson Gomes para aqui, entendeu? Eu acho que só você, só para poder dar tudo correto, se você tivesse me falado que você não tinha pago os 50 mil e que ele estava aqui, se você me avisar cedo, e a gente ia procurar ajuda. Mas o cara, eu fiquei sabendo de tardezinha já, com a loucura daquela que estava a todo momento chegando gente, e eu não sabia se eu dava assistência. Quem estava chegando, quem está, eu preferi vir embora para casa. Então é isso. Se tiver, se Tony quiser falar alguma coisa, fica à vontade aí. Luiz também fica à vontade para falar alguma coisa. E o que eu tinha para falar é isso mesmo. Eu acho que ficou até meio que cumprido aí esse vídeo aí. Mas é isso, né? A verdade é essa que eu estou dizendo aí. Boa tarde, pessoal. Gostaria também de completar aí a fala de Deca,
como um dos membros do grupo Amigo Aventureiro, começamos aí, estamos no sétimo ano, no quinto evento de festa. Os primeiros bem-sucedidos, este também poderia ter sido melhor. Essa questão desse fato acontecido, como o Deca já relatou, explicou a verdadeira versão da história. A parte que me toca é a parte da organização do evento. Eu sempre trabalhei com o pessoal das barracas com uma transparência muito grande. Nós não fazemos evento para angariar valores, a gente faz o evento para fazer o evento, para embelezar o evento. E esse ano, como antes, mas esse ano muito ativo nas ações da ornamentação da praça, o nosso irmão Luiz não faltou em momento nenhum da sua disposição para que a gente pudesse embelezar a praça, como estava realmente linda. Naquele dia, na sexta-feira, depois que Deca me relatou sobre o fato acontecido, eu disse a ele que erguesse a cabeça e que a gente ia ver o que é que poderia fazer. Pedi para que ele fosse para a praça, desse atenção às pessoas que estavam chegando, porque realmente as pessoas conhecem muito Deca. O conhecimento maior é Deca, porque Deca vai nos eventos, Deca comunica com todo mundo, enfim, ele é o presidente, né? E dando continuidade à minha fala, a gente gostaria de estar passando para vocês aqui, para o pessoal do Paramirim, para o pessoal da cidade Círculo Vizinha, que esteve aqui presente. A nossa intenção foi a melhor possível. O acontecido foi realmente um acontecido, a gente não pode voltar atrás. E continuaremos fazendo o evento. Isso não abala a gente, não. Nós começamos, nós vamos continuar. Até parece engraçado que esse ano foi um ano um pouco de turbulência. Houve algumas situações aí que a gente tira de letra, porque são fatos que podem acontecer e aconteceu. O mais importante foi a situação de Edson Gomes. Com relação à situação, depois que Deca me ligou, mais ou menos umas 5:30 da tarde, Maurício me liga. Até porque ele relata meu nome aí, né, na fala dele, nos vídeos. A primeira pessoa, provavelmente, que ele ligou foi para mim. E aí ele pediu, falou que teria que pagar 50 mil a banda e que ele estava lá em Salvador e que a banda só receberia em espécie e que se eu podia levantar esse dinheiro para que o mês seguinte que ele me pagaria. Aí eu disse a ele, eu falei, ó, Romildo, nós nos cumprimentamos. Aí eu falei, ó, Romildo, infelizmente, Maurício. Cara, você, Maurício, infelizmente você me deixou numa situação difícil. Já tem uns 2 dias que eu não almoço, eu não janto, eu não durmo. Houve um atraso no palco, houve um atraso no pessoal dos todos. Então a gente ficou meio que assim, muito corrido, e infelizmente eu não tenho como fazer isso de uma hora para outra. Nós estamos em Paramirim, a dificuldade de você arrecadar 50 mil em mãos, em espécie, é mais complicado. Não é impossível, mas é mais complicado. E aí eu falei com ele, você me dá meia hora que eu vou parar aqui para analisar, porque eu estou com a carga nas costas. O evento está faltando muita coisa para ser concluído e a festa já começou. Foi aonde, depois que eu saí de lá, até que encontrei com o Dinho e fui conversar com ele como se fosse irmão. Ele veio com uma pedra em cima de mim
dizendo que cadê o nome, cadê o telão que não estava passando os patrocinadores. Me mostrou, olha lá o que é que está passando. Aí eu expliquei a ele, disse a ele que o rapaz ainda não tinha chegado com o pendrive para colocar. Por coincidência, logo aí ele disse, é desse jeito eu vou querer meu dinheiro de volta. Eu falei, calma, moço. Por coincidência, logo o menino chegou e eu fui até o rapaz responsável do telão, ele tinha saído para jantar. Logo o rapaz chegou, colocou o telão, o pendrive para rolar, e aí eu encontro com o Dinho novamente. Vou e falo com o Dinho, aí Dinho, olá, tá vendo aí? Aí sim que ele veio mais ainda agressivo comigo. Nessa hora estava eu, Luiz e um amigo de Luiz, que estava nos ajudando também. E aí ele foi um pouco agressivo comigo, mas eu sei até onde eu posso ir. Eu nem disse nada a ele, peguei e saí. Então o que é que acontece? Na continuidade da conversa de Maurício, após umas meia hora, ele não me ligou. Aí Clebinho chegou me procurando. Tom, eu preciso falar com você. Moço, e aí agora para a gente resolver essas coisas? Como é que é? Maurício te ligou? Eu falei, não estou sabendo de nada não. O que é que está acontecendo? Não, moço, ó, moço, Maurício está precisando de 50 mil para pagar a banda. Ele ligou. Aí foi o jeito de eu falar, não, ligou. Ligou e eu falei com ele que infelizmente eu não podia. Ele falou, não, eu já resolvi o problema. Tem uma pessoa ali que mandou lhe chamar. Já conversou com o Romildo e... Com o Maurício. Com o Maurício, desculpa a troca, porque a gente termina trocando o nome. Já conversou com o Maurício, só que a pessoa quer conversar com você. Aí eu fui até a pessoa e essa pessoa me procurou o que estava acontecendo. Eu disse a ele que o que estava acontecendo é o que Maurício tinha me dito. Não tinha pago a banda, os 50 mil, e que precisava levantar esse dinheiro aqui em Paramirim. E eu disse a ele que eu não tinha condições, nem em espécie naquele dia, naquela hora, e nem tinha condições de deixar a praça para que eu pudesse providenciar esse valor. Na questão do Pix, ele próprio poderia ter me falado, doutor, eu vou passar um Pix para sua conta. Porque aí, sim, eu não tinha a preocupação de estar buscando dinheiro. Eu só tinha a preocupação de estar buscando dinheiro para entregar, porque as pessoas chegam a um ponto que a gente não precisa nem dar nada de garantia. Foi alguns que me procurou e procurou se eu garantia. Eu falei que eu não podia garantir, porque eu não tinha como garantir se realmente o pagamento sairia ou não. E se eu garantisse que ele pudesse ficar tranquilo, que o dinheiro na data iria ser pago a ele. Mas em tantas situações que a gente se mete, eu resolvi ficar mais neutro nessa situação. E disse à pessoa que eu não faria a garantia. Aí depois saí, fui para a praça, depois de mais uma meia hora, Clebinho torna a me ligar. Tonho, consegui o dinheiro. A pessoa quer falar com você. Da mesma forma, a pessoa me falou. E ainda chegou a dizer que se fosse para mim, que não precisava nem eu dar papel, não dar cheque, não dar nada para ele. Que ele ia mandar o dinheiro, que depois eu acertava com ele. Eu disse da mesma forma, que eu não ia garantir. Porque no momento eu não poderia assumir um compromisso grande desse. E aí continuou a batalha de Deca tentando ver como conseguia, né, resolver esse problema. Até então, a gente estava preso. Como que a gente iria soltar essa conversa na rua? Poxa, a gente esperou esgotar o último momento. Nós temos alguns vídeos de Maurício, onde ele diz ao empresário da banda que ele iria fazer o Pix de qualquer forma. Que se ele quisesse cantar bem, se ele não quisesse, que não tinha problema.
E em seguida ele mandou um outro vídeo, um outro áudio, diz, o cantor, o empresário dizendo que não colocasse não, porque senão ia ficar pior ainda, ia ser mais problema. Então o que é que acontece? Resumindo a situação, ele chegou a ofender Deca aí com algumas palavras, ele não mediu as palavras. A única pessoa que relatou quem foi o patrocinador da banda Edson Gomes foi ele próprio. Foi ele que soltou um vídeo dizendo. Aqui ninguém disse. Nós tivemos essa cautela. Então, eu queria dizer às pessoas, eu queria dizer aos irmãos motociclistas, nós, nível nacional, nós tivemos pessoas aqui de Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, tudo fora do estado. Então, nós queremos passar isso para que as pessoas entendam o que aconteceu. O fogo do acolhimento depois dessa situação de Deca foi grande. Muitos motociclistas chegaram no fundo do palco dizendo a Deca que não se importasse, que se tivesse uma lata velha batendo, que eles estariam aqui, porque conhece a Irmandade, conhece a responsabilidade que nós temos e o que já nós fizemos. Quem mexe com esse tipo de evento sempre busca melhorar. Se não tivesse acontecido nada disso, seria um evento top. Mas ele foi top. O evento foi top. Porque só os elogios que nós recebemos, o que está acontecendo aí, esse burro, algumas pessoas dizendo algumas coisas, não vai nos ofender, não. Nós estamos tranquilos, a consciência é limpa. Aqui a gente não está tropeçando em palavras. Serviço prestado. Para dizer, para procurar mentira, para estar tá encaixando. O grupo nosso usou um nome de nome, o Hospital do Câncer. Vocês já devem ter visto tudo o que aconteceu aqui em Paramirim em prol do Hospital do Câncer. Foi através do grupo Amigo Aventureiro. E agora mesmo estamos assumimos um compromisso com a comissão do hospital para que vamos fazer eventos aí em prol do Hospital do Câncer. Um grupo de motociclista trouxe 50 garrafas PET de 2 litros, cheia de lacre de cerveja, de refrigerante, que se transforma em cadeira, se transforma em mesa, maca, para o hospital. É uma riqueza para eles. Observam, passa na lanchonete de Deca, vê lá para vocês ver quanto tem lá. Moço, a grandiosidade desse pessoal de Ganambi, vim de moto e trazer esse benefício para o Hospital do Câncer. Tudo isso vocês têm que rever. Nós não estamos preocupados tanto com a festa, não. Nós estamos preocupados com a seriedade da festa, com a prestação de conta da festa. Nós não fizemos, não fazemos evento para colocar dinheiro no bolso, não. Houve uma pessoa que disse que Deca era comerciante, que Deca botou a recepção na frente do comércio dele. Errado ele. Você que falou isso, você primeiro se inteira para saber. O grupo nosso tem um CNPJ. E aonde foi colocado foi lá em cima da lanchonete. Porque ninguém tinha um espaço para abrir disponível para fundar o grupo Amigos Aventureiros. Se eu estivesse buscando valores, os barraqueiros não estariam comprando em outro patrocinador, não. Estaria comprando no meu comércio. Eu usaria o meu comércio em prol de meu negócio, de ganhar o dinheiro. Como alguns me dizem, por que você não faz isso? O único ano até hoje que saiu o patrocínio da lanchonete e do comercial Luiz, do supermercado Azevedo, foi esse ano.
Até nisso a gente tinha cuidado de não colocar para que as pessoas não viessem dizer que a gente estava aproveitando para fazer o nome. Então, eu quero dizer para vocês que nós vamos continuar. Existem alguns empecilhos que não vai atrapalhar a gente. As barreiras, quanto mais alta, mais fácil é para a gente pular. O grupo é pequeno, mas a gente sempre fez valer o nome de um grupo grande. Então, até porque, da minha parte que me toca, Maurício, você relatou que as barracas, que foram cobrados R$600 por cada barraca. No evento, nós temos os stands de apresentação, onde as pessoas apresentam a sua empresa de uma forma mais atraente, para que consiga, dali, tirar um proveito com relação aos seus clientes, a ganhar clientes. Essas foram cobradas R$600. Nós pagamos um todo de 300, de 6 metros quadrados. Agora, as barracas, Maurício, eu tenho aqui, ó, não sei se dá para ver, a relação. As barracas que foram colocadas na pista de dança, foram 7, são as pessoas que estão com nós desde o primeiro evento. Então eu tenho que favorecer essas pessoas e deixar eles no local próprio que eles escolheram. Como o evento mudou, eu acho que vocês podem ver, vocês vão ver 300, vocês vão ver 250, vocês vão ver 100, enfim, vocês vão ver vários preços. Seria injusto que eu cobrasse de alguns que tivessem uma posição desfavorável o mesmo valor que nós cobramos para essas pessoas que estavam num ponto estratégico. A questão que você disse também com o Deca, que você teria, que as pessoas, que Deca lhe disse que tinha pessoas querendo barraca, não foi assim. Foi você que disse a Deca que procurar, que tinha um pessoal querendo as barracas e que, que quem ia pagar era você. Foram duas pessoas. Uma delas, eu disse a ele que infelizmente eu não trabalhava dessa forma. A parte que me cabia, eu precisava prestar conta. E ele virou e falou para mim: não, Tony, você está certo. Eu vou acertar com ele minhas coisas e eu lhe pago, como foi feito. Agora, o standard, realmente, eu não corri atrás, até porque essa parte do standard já era uma parte que vinha um patrocínio anterior, o pagamento anterior, e ficou Deca para fazer. Deca me procurou, eu falei: não, Deca, pode deixar, você resolve isso aí com o Maurício. Só foram essas duas. E uma, o rapaz pagou. Entendeu? Então, não há necessidade de que você venha ficar tão chateado e chegar ao ponto de dizer coisas aí meio ofensiva, não só para a Deca, quanto para a população do Paramirim. Observe no segundo áudio que você fez, você usou umas expressões um pouco exagerada e magoou muita gente. E a intenção nossa era fazer o que vocês pediram, divulgar o nome de Maurício, o seu nome. E nós preservamos ele até hoje, porque quando as pessoas passaram a saber, até nem assim a gente queria dizer que era você. Mas, no entanto, foi você mesmo que chegou a relatar, dizendo que você fez isso, fez aquilo. Nós só temos é que agradecer realmente. Mas o que aconteceu foi dessa forma. Eu fico agradecido pelo esforço seu que você teve de ajudar a gente. Eu fico agradecido por seu irmão Ron também. Muito obrigado, Ron. Muito obrigado, Maurício, por você ter se dedicado, igual você dedicou, para conseguir Edson Gomes.
Na minha opinião, o único erro que teve foi você passar para mim que você já tinha pago Edson Gomes, porque eu estava a todo momento com esse cuidado de não divulgar o nome de Edson Gomes no evento sem ter certeza de que estava correto. Você me mandou a lista de hotéis, você me mandou a lista de camarim, você me mandou vários documentos assim para eu poder tomar as providências, e isso, e quando você falou que já estava certo, quem era eu para poder ir contra você? Então, para mim, foi tudo uma surpresa. Um impacto para mim foi grande. Eu não sabia o que falar para mais de 10 mil pessoas. Na verdade, eu não sei nem o que é que eu falei. Como é que eu consegui falar lá? Mas uma coisa eu tinha certeza que eu não ia fazer era expor você lá. Expor seu nome, expor a sua família. Eu não fiz isso. Eu apenas disse que o patrocinador não conseguiu. Eu não falei que não quis derrubar ninguém, não quis denegrir ninguém. E é isso aí. Se eu lhe ofendi, se eu falei algo que não lhe agradou, você me perdoe, porque eu não poderia mentir para mais de 10 mil pessoas, porque eu não sabia nem, eu fiquei até com medo da reação das pessoas, porque muitas pessoas saíram de longe, teve pessoas que, depois eu já fiquei sabendo que pessoas que cobraram até R$50 de uma van, R$50 na passagem para vir para aqui, para poder ver Edson Gomes. E muita gente fez isso, gente saiu de Conquista, gente saiu de Guanambi, e essas pessoas saíram de casa arriscando, né? E eu fiquei muito preocupado com isso, de chegar lá na praça, e eu fiquei preocupado de xodó entrar para tocar e passar o tempo todinho dele tocando, e depois no final do show eles chegarem, eu chegar e falar que Edson Gomes não ia tocar. Eu fiquei com medo das pessoas reagir e quebrar aquele material todo que estava na praça. Era o meu maior medo, das pessoas ter reação, e realmente a multidão era grande, as pessoas se fantasiadas de Edson Gomes, as pessoas cantando a música, durante o dia todo o pessoal escutando as músicas dele, as pessoas em salão de cabeleireiro, em roupa de loja, se preparando para ir para a festa. Eu pensei nisso tudo e eu fiquei com muito medo, mas Deus botou as palavras na minha boca, lá na hora, e eu acho que na minha opinião, eu acho que eu não lhe ofendi. E se isso aconteceu, me perdoe. E eu sou muito grato pelo que você e seu irmão fez pra gente, viu? Não fica com raiva nem com mágoa por causa desse vídeo. A gente tem que prestar um esclarecimento para a sociedade. Esse evento tem muito patrocinador, a maioria das pessoas da cidade. Gente, não vou mais ofender Dinho. Dinho, você foi patrocinador, tá ok? Teve patrocinador de Guanambi, teve patrocinador de Caturama, de Rio do Pires, de Macaúbas, patrocinador de Livramento, de Brumado, de Conquista, Barra da Estiva, patrocinador de Salvador, patrocinador São Paulo. De São Paulo, patrocinador de todos os locais, todas as cidades. Então tá aí, pessoal, me desculpa, Luiz, quer falar alguma coisa? Boa tarde, não tem muito o que falar, vocês já disseram tudo, né? Eu queria só deixar bem claro aqui que tem muita gente dizendo que foi uma farsa, que Edson Gomes não veio. A banda dele tá aí, ó. Filho, irmão e os músicos, né? Quem tirou a foto foi você. Então, quem tirou a foto fui eu mesmo. E mostra que tem você aí. Complementando aqui o que os meninos estão falando a respeito, eu queria deixar bem claro o meu agradecimento aqui ao comércio da cidade, né? Que ajudou muita gente, os patrocinadores. E dizer para algumas pessoas que têm ideias maliciosas a respeito do nosso evento, né? Nosso motoclube. Somos amantes de motociclistas mesmo, de moto. A gente, como se diz, se espelha um aos outros aqui, né? Porque a gente tem muita pessoa por aí que gosta realmente da gente. E a moto é muita coisa para nós. Sem contar que a moto, quem anda em cima das motos também, é que são realmente os nossos verdadeiros irmãos. A gente sente o calor, sente a verdade, né?
E é isso aí. Quero deixar claro também que, se Deus quiser, o ano que vem a gente vai fazer o evento novamente. E se Deus quiser, vai ser tudo certinho, vai sair tudo bem, para a tristeza de alguns, né, que desejam mal para o nosso evento, né, que gostam de ver a enfermidade dos outros, que eu não vou falar outros nomes, que não cabe a mim. Mas preparem-se, ano que vem está vindo aí, e a gente vai trabalhar para servir melhor nossa população de Paramirim, né, que vocês merecem, vocês são os patrocinadores master para mim. Vocês merecem tudo de bom e de melhor que a gente puder fazer. Vamos correr atrás, se Deus quiser, né? Para que nosso próximo evento seja melhor ainda. Muita gente saiu muito feliz, agradecido. Os barraqueiros, né? Barraqueiros não é o nome adequado, né? São os comerciantes da festa, né? O pessoal que, às vezes, tira proveito, né, dessa situação. A rede hoteleira, que agradece muito, não é isso? Os bares, lanchonetes, né? Todo mundo ganha com isso, né? Agora, infelizmente, tem aqueles que sentem dor de cotovelo ou quer se aparecer, né, metendo pau por aí nas redes sociais. Mas isso não enfraquece o nosso grupo, não. Pode ter com certeza que essas batalhas vêm para fortalecer a gente e sairemos dessa cada vez mais forte. É isso aí, ó. Um por todos, todos por um. Amigos aventureiros, sempre! Isso! Obrigado! Muito obrigado, fiquem todos com Deus! Amém! Até o ano que vem, se Deus quiser, pessoal! Até a próxima!